Otero, que eu quero até ficar aqui de boa, mas eu vou te falar uma parada. Esses ventiladores daqui, ó. Oxe, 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 oxe. Rapaz, essa hélice de avião, velho. Eu tô no telefone, Júnior. Você que não pode dar iPhone, sei lá como é a porra. De uma porra de botar no ouvido pra falar, desgrava. Oxe, porra. Sabe quanto? Sabe quanto é um fone de do iPhone? Sim, quanto é? É R$1.800, pô. Sim, mas já que você ganhou o seu de presente, por que o pau no caneco que lhe deu não lhe deu a porra do iPhone, sei lá, dói caceta, sei lá, porra, o nome? Mãe, eu não gosto de fone não, mãe. É o que, Júnior? Eu não gosto de fone não, eu só quero daquele. Sim, Júnior, mas acontece quando às vezes eu tô começando no celular, tu fica falando alto, eu não tô escutando, eu não sei, eu não consigo falar direito. Foi o áudio, mãe, que tava ali. Então acho... manda quem te deu no pau no caneco que te deu essa porra de presente, deu um iPhone, uma caceta pra tu, sei lá. E daí que a senhora fica gaguejando? O que é que eu tenho a ver com isso? Mas eu tô no telefone, Júnior, eu tô respondendo as coisas aqui. Qual é a porra de pode da porra? Tá falando alto. Não, eu tô conversando, Júnior. Porra, para de ficar me interferindo, Júnior. Tem que poder interferir, só não. Porra! Esse telefone, por que tu me dá um iPhone pico, mãe caceta? Ah! Mãinha, o fone não vem mais não. Agora o fone tem que comprar separado. Sim, porque quem o caceteiro que lhe deu. Por que não lhe deu a porra do iPhone, caceta do fone, sei lá como é que fala? Por que ele não lhe deu o fone também? E vai ficar discutindo isso aí? Claro, o chuveiro claro. Parece estar ligado aqui. Por que eu que lhe deu? Ligaram o chuveiro aqui, quem ó. Quem lhe deu essa porra aí, né? Se foi algum reservuela que não lhe deu a porra do caceta do fone, do iPhone, sei lá, E a senhora tava me pedindo um? Pra que a senhora quer? Eu tô lhe pedindo um porque o meu não tá... Tá falando e tá querendo. Mesmo assim, a senhora tá querendo. Júnior, acontece que eu tô lhe pedindo um, porque o daqui não tá funcionando direito. Tá a porra dos áudios que eu mando, fica tudo mudo. Depois que eu e a senhora quer o que agora? Eu quero um. Mas eu já lhe dei um. Você agora fez o que e agora quer outro. Acontece, Júnior, que você me deu um. Você não. Você não me deu, não. Eu lhe dei um, não foi? Foi um rapaz, um colega seu que me deu. Não, mas eu que lhe dei. Agora será que é outro? Ah, mas não, mas acontece, Júnior, que eu tinha, que eu ganhei aqui, que seu colega me deu, eu emprestei a Duda, tadinha, pra fazer os exercícios, as coisas dela do telefone da escola, que ela tava sem escola. Aí emprestei a minha neta, tem o quê? Nada. Emprestou, e agora? E agora tá precisando, mas ela tá estudando o telefone, eu vou fazer o quê? A senhora mandou fazer o quê? Você, os seus colegas que lhe deu pra você fazer a propaganda das lojas, eu faço a propaganda, pronto. E recebo o meu, ganho o meu. Mas a senhora não gosta nem de câmera, pô. Mas vou passar a gostar, não tem nada a ver, não tem nada a ver, eu fico com as calças. Ah, pra receber todo mundo quer aparecer. Não, aparecer não, vou fazer a propaganda. Não. Vai fazer o quê? A propaganda. Propaganda da... Eu falo, propaganda. A boca é minha, eu falo como eu quero. É calma. Propaganda. Ah, agora. Oxi. Deixa aí os pão no caneco dos seus amigos me convidar pra me dar um. Acabou. De repente eu posso achar. Ah, o quê? Ah, o quê? Ah, uma sul-americana, porra. Vai tatuar. Tá de boa. Deixa eu ver se mais. Você tá tirando muita onda. Que coragem você tem de o quê? De me ligar. Rapaz, mas composto feito homem, rapaz. Você é um, o que é que você... Dá-lhe água, porra. Você é o quê? Você é um homem, um pacote de biscoito. Você meteu água em mim mesmo, foi mesmo? A senhora meteu água em mim mesmo, Vera, foi? Não, meti brincando. A senhora tá metendo... E se ela mete água em mim assim, a senhora tá achando certo isso amanhã? Eu conversando com a senhora. Pronto, tem o quê? Bora, se saia. Vá, porra, se saia, vá. Vá, se saia. Procurar Jesus, rapaz. Meu.